Salve, salve, rapaziada. Começando mais um programa Bagulho é Doido. Aqui atrás tem o Colégio Afonso Guimarães. Na época que a gente estudava nesse colégio, a gente tinha aula de educação física. E foi nesse colégio que eu me transformei em ala esquerda de futebol, de salão. Bagulho é Doido na CDD. Afonso Guimarães. Valeu, piloto! O bagulho é doido, é doido, é doido. O bagulho é doido, a cabeça vai chapar. Pega o bagulhinho pra ideia clarear. O bagulho é doido, a cabeça vai chapar. Pega o bagulhinho pra ideia clarear. O bagulho é doido, o bagulho é doido. O bagulho é doido, o bagulho é doido. Começando mais um programa, o Bagulho é Doido, aqui diretamente da Cidade de Deus. Hoje eu tô aqui no Karatê e vou conversar com um cara que cuida do maior portal de rap nacional do Brasil. Ele é de Osasco, mas atualmente vive em Santa Catarina. Tô falando aqui do parceiro Mandrake. Beleza, irmão? Como é que tá? Tranquilo? Tudo bem? Satisfação estar aqui nessa área, Cidade de Deus. Prazer recebê-lo aqui na nossa comunidade. Essa edição especial, tô recebendo as pessoas aqui na CDD dentro da minha casa. Então sinta-se uma licença, figura irmão. Especial. Mano. Da hora, muito obrigado pelo convite mesmo. A primeira vez que eu ouvi falar Cidade de Deus foi pela sua voz, uma música sua. Tô muito feliz de estar aqui hoje. Satisfação. E aqui, ó, cara, para começar o programa, vou mandando ali, que a gente vai conhecer um pouco do Karatê enquanto a gente vai falando fazendo o nosso papo. E aqui as suas aspas diz assim, ó. Corro atrás de cada objetivo, porque aprendi cedo que toda vitória é feita de obstáculos. Como é que é essa parada, mano? É, eu acho que assim, no rap, no hip hop, sempre a gente teve vários obstáculos. Desde moleque já que eu tô nessa parada aí, enfrento vários obstáculos na minha frente. Uhum. E isso pra mim, cada um que a gente derruba, cada um que a gente passa, cada vitória, toda vez que a gente para pra olhar pra trás e ver tudo aquilo que a gente enfrentou, e continua de pé ainda, ué, isso aí me dá mais motivo pra continuar firme e forte cada vez mais. Cara, então você tá no lugar certo, né, cara? Porque o rap, em muitos momentos, é só isso, né, cara? É sentimento de obstáculo, de vitória, de ganho, perda, a todo momento. É, com certeza. O rap me ensinou a viver, tá ligado? Tantas coisas que eu enfrentei na minha vida que se não fosse o rap, eu não sei se eu estaria vivo hoje. É, pra onde quer que eu vou. Se eu estiver passando uma dificuldade hoje, enfrentando algum obstáculo hoje, é porque eu tenho que passar por isso, tá ligado? Se o cara não chegar e falar, pô, mano, eu tenho que vencer essa barreira, enfrentar essa barreira, se o cara não pensar positivo que vai vencer, que não existe o impossível, o cara vai lá e faz. Mano, Mandrake, você é um cara de Osasco. Como é que um cara de Osasco, pô, sai de Osasco e hoje reside em Santa Catarina e cuida do maior portal de rap nacional? Como é que acontece essa transição até chegar nos dias de hoje? No começo, eu achei que ia ser difícil pra caramba, por sair de uma grande cidade e ir lá pro litoral, pra Itajaí. Mas quando foi, o portal já existia. Já existia. O portal tá no ar, já tem 14 anos. Uhum. Né? E a minha esposa é de Itajaí, Santa Catarina. Ela sempre escreveu, foi colaboradora do portal. E graças a ela, o portal é o que é, ganhou profissionalismo. Eu acredito que depois que eu fui para Itajaí, o portal se profissionalizou cada vez mais. Qual o nome dela? É, Elaine. Pô, Elaine Mafra. Não, a pessoa é responsável por muita coisa, então, dentro do portal. Eu saí de Osasco sem nada, né? Na verdade, eu nunca tive nada. A única coisa que eu tive na minha vida é, assim, dignidade, postura, seguir um caminho correto. E eu conheci ela, ela foi morar em São Paulo comigo, morou um ano em São Paulo, começou a trabalhar por lá, mas não se adaptou. Ela começou a entrar em depressão, engravidou do nosso primeiro filho, o Pablo, né? Que agora tá completando 6 anos de idade. Tem tatuado os dois aí, né? Tem, o Pablo e a Larissa. É meu moleque e minha mocinha, eu até falo numa letra minha. Quando eu fui pra Santa Catarina, porque assim, ó, o rap pra mim estava ligado a várias passagens da minha vida. Então, quando eu fui para Santa Catarina, eu resolvi mudar de vida totalmente. E eu fui para lá e falei, pô, vou parar com o rap, vou arrumar um trabalho aí,
pra conseguir alugar uma casa, pra conseguir levar a vida em frente. E foi isso que eu fiz. Morei de favor uma semana na casa do meu sogro, arrumei um emprego que eu ganhava R$400 por mês. E na mesma semana eu já aluguei uma casa que custava 500. Aí o pessoal olhava, pô, cara, se você ganha 400, como você vai pagar a casa que custa 500, né? Não, vou dar um jeito. Comecei a trabalhar, comprei o meu carrinho, mesmo com a casa lá alugada, comprei meu primeiro carro. Logo depois que comprei meu primeiro carro, uma semana a gente sofreu um acidente grave. Ela indo me buscar no trabalho de madrugada, no jornal que eu trabalhava, a gente bateu de frente com o ônibus, ela grávida da minha filha. E com o menino na cadeirinha, o Pablo recém-nascido. Alguém se machucou? Eu saí com um arranhão, ela quebrou o dedinho. E isso daí foi um obstáculo que a gente venceu e aquilo lá mostrou... Tava todo mundo de cinto? Todo mundo de cinto. Ah. Essa foi uma das primeiras vezes que renascemos. É, continuamos firme, não tinha seguro o carro, era um carro velho, né? E continuei trabalhando no jornal e chegou uma hora que eu olhei pra trás e falei, pô, cara... Você acha mesmo que eu devo abandonar o rap? Eu olhei no espelho e falei, pô, tem uns caras tudo liga pra mim, sabe? Os caras falam, pô, Mandrake, e o site como tal? O site está cada vez mais acessado, porque independente de tudo, de eu ter na cabeça que eu ia abandonar o rap, o site continuava sendo atualizado. Eu colocava uma notícia ou outra, mas não era com a mesma frequência de quando eu estava em São Paulo, né? E eu comecei a atualizar aos poucos. Daqui a pouco o pessoal começou a falar, pô, Mandrake, você tem que começar a ganhar dinheiro com isso, você tem que seguir profissionalmente. Qual foi a forma que você buscou pra ganhar dinheiro com o site? O principal caminho foi, primeiramente, profissionalizar ele. A Elaine, como jornalista responsável do site, assumiu essa posição. A gente começou a profissionalizar o site para chamar a atenção das grandes empresas e anunciantes. E até mesmo de grupos, porque assim, o site, querendo ou não, é uma divulgação e dá um retorno. Você tem um trabalho, você tem que saber divulgar ele. E a gente tinha essa ferramenta na mão. Hoje você utiliza ela de melhor maneira. Hoje a gente utiliza ela da melhor maneira, apesar de eu não viver só do rap, eu quero cada vez mais, sabe? Eu gosto de investir no meu veículo, eu gosto de investir no site, eu gosto de investir na revista, e para isso, muitas vezes, a gente precisa prestar vários serviços para conseguir pagar uma dívida para manter o site, que não é fácil. O site, ele, não por ser único, mas... pelas informações que tem e por ter virado uma tradição, ele tem muita credibilidade. Então, o que sai ali vira verdade. Cara, tu tem essa preocupação, assim, antes de postar uma notícia, saber a veracidade dela, dar uma checada, para não perder essa credibilidade conquistada? Com certeza, com certeza. Isso em primeiro lugar, porque, assim, a mídia sempre fechou as portas pro hip-hop, a mídia sempre foi... do lado oposto do rap, ou o rap foi do lado oposto da mídia. Um pouco de cada coisa. Um pouco de cada lado. Então, a gente viu a necessidade de criar a nossa própria mídia. E como o site foi criado lá atrás, há 15 anos atrás, mais ou menos, quem deu o aval para a criação do site foi o próprio Sabotagem, né? Eu pulava show de rap, ou eu pedia para os caras para entrar, para estar fotografando e colocar no meu blog, que primeiramente era um blog. Eu lembro que assim que eu vi pela primeira vez o site do Rap Nacional, eu não sei se já era forma de site ou se era um blog ainda. Eu lembro que tinha vários outros sites de rap também. E outros foram minguando, até por conta dessa coisa da credibilidade, alguns foram ficando pra trás. E o Rap Nacional resiste, cara. Pô, essa virou uma marca do site, cara. Além de ser um site específico, especializado de rap, o único e o mais forte, há também ali uma marca da resistência também, de acreditar numa parada que ninguém queria acreditar, cara? Com certeza. Se eu tivesse parado... por gente que foi contra, por gente que chegou com pedras no caminho. Cara, se eu tivesse parado, eu tinha parado há muito tempo atrás, porque até arma na minha cabeça já colocaram pra me parar com o site. Os caras falam, mano, lá vem o playboy, lá do negócio da internet, essas paradas, então os caras fechavam a cara pra mim. Os caras faziam bico, tudo, e aos poucos eu fui conquistando respeito com os caras. Os caras foram vendo que eu não era o Zé Polvinho, né? Que eu não tava ali pra atrapalhar, pra registrar coisa errada. Eu tava ali pra registrar as coisas boas de gente que não tinham coragem de ir numa festa de rap pra ver. A gente levou pra internet. Então a gente começou a fazer isso, mostrar a cara do rapper pro pessoal. E isso daí começou a despertar raiva em alguns sites que tinham na época que me viram como um intruso no meio do caminho, né? Eram outras épocas. Agora, olha que bagulho curioso, cara.
Você já foi, há um tempo atrás, chamado de playboy, cara, por outras pessoas do rap. Uh-huh. E hoje, cara, quando outras pessoas começam a fazer rap e são do seu tom de pele, também são chamados de playboys e, às vezes, em comentários dentro do próprio site. Como é que tu enxerga isso, cara? O site tem alguma política pra tentar demonstrar que playboy não tá na cor da pele, que não é uma questão de ter e sim de ser? Vocês se preocupam com isso ou tu não tá nem pra ir pra essa parada? É assim, ó. Pô, eu acho que playboy, é a questão da cor da pele não influi em nada. Uhum. Eu acho que também, às vezes, do cara ter dinheiro também não influi, porque eu acho que o que torna o cara um playboy é o caráter do cara. Já vi muita gente que tem dinheiro pra caramba e não tem atitude de playboy arrogante, né, cara? Já vi o contrário também? Já vi cara que não tem nada e chegar e se esbanjar, sabe? É o que tá acontecendo hoje da ostentação, né? Tem muita gente que não tem nada e tá ostentando ali. É o que eu gosto, pô... O que eu gosto de mostrar é na prova, porque assim, muita gente me critica sem conhecer. Então, a partir do momento que você acaba conhecendo a pessoa, muda de opinião. A necessidade obrigou. Eu vejo que o cara, assim, quem te acompanha pela rede social e até quem fala com você, vê que você é um cara muito família, né? Com certeza. Muito apegado à sua família, à sua esposa, aos seus filhos e tal. E aí, cara, ao mesmo tempo, eu fiz um clipe agora há pouco tempo em Santa Catarina, dependendo da favela que você vá, cara, 99, 98% das pessoas são brancas. Só. Eu fiquei muito preocupado com os comentários no meu clipe, porque, tipo assim, não tinham comentários do tipo assim, pô, Bill, não gostei da base. Eu não gostei da letra. Pô, eu não gostei da fotografia. Eu não gostei porque tinha muita pessoa branca. É. Já jogam os playboy, cara. Né? Já chega. Tipo assim, eu sempre fui da política que a gente deve. Que a gente não deve reproduzir aquilo que a gente repudia. Lógico. Eu nunca utilizo. Né? É, ainda mais com o rap que luta tanto contra o preconceito. Como é que a gente vai entrar nessa pegadinha? Como agora? Que vai entrar nisso daí? Vai ser o quê? Um preconceito ao contrário? Não existe isso, né, cara? O cara, desde a época do Falcão, se você pegar o livro pra ler. Ali mesmo eu já notei as visitas sua, do Celso, nas favelas, que vocês viram que ali existiam mais pessoas brancas na favela. E nem por isso tinha uma diferença na favela aqui do Rio de Janeiro, que a maioria das pessoas são negras, né? Isso daí é uma questão regional. Agora eu queria te perguntar uma outra parada, cara, que eu tô reparando desde o início do nosso papo, toda vez que você vai se referir ao movimento do qual a gente faz parte, você sempre fala rap. Uma única vez você falou hip-hop. E aí eu lembro que na década de 90 tinha muito essa discussão de que o rap estava querendo criar um movimento à parte, e na verdade é tudo parte integrante de um único movimento, só que é o hip-hop. Você sofre essa pressão também dentro do site, as pessoas cobrando que tenha mais hip-hop e não somente rap? Hoje, se eu trabalho com rap, foi graças à magia do hip-hop, né? Eu entrei no hip-hop através do grafite e do break. Né? Então tu foi um pouquinho hip-hop man. Sim, sim. No começo eu fui, eu gostava muito. Eu também fui hip-hop man. Fui um pouquinho dançarino, era um pouquinho DJ. Eu não tinha jeito pra dançar, sempre fui meio altão, ficava meio O cara do nosso tamanho não tem como dançar. Duvido que tu joga futebol? Não, jogo basquete. Futebol eu não gosto não, cara. Mas não tem como. Fica estranho, né? Não dá, mano. Fica muito estranho. Então, assim, o que me despertou interesse mais foi o break. Eu gostava de ver as paradas, mas aí ia tentar fazer e não dava certo, né? Só gostava de ver. A gente tem a intervenção de um boneco. Ele entra de forma virtual dentro do nosso programa. O nome do programa é O Bagulho é Doido. E a gente traz sempre a intervenção do nosso boneco, que é o Bagulhinho. Pode sempre crer. Tem uma pergunta importante e interessante aqui com o auxílio da mão preta. Da hora. Vamos dar uma olhada. Mandrake, brother! Você acha que dá pra viver e ganhar dinheiro com hip-hop no Brasil, irmão? Não, cara. Não dá pra sustentar a família com rap no Brasil, né? Eu poderia viver do rap. Poderia viver acomodado, né? Uhum. Acomodado ali, pagando um aluguel e tal, mas o sistema já joga tantas coisas pra gente que tá à margem da sociedade que a gente tem que aceitar,
né? A saúde precária, o ensino precário. Então, pô, cara, você tem que... Eu levo comigo que eu não posso aceitar só isso, né? Eu não posso aceitar o mínimo do mínimo. Se for pra mim sustentar a minha família, pagar um aluguel e viver no básico, com o rap, com o portal, até daria. Mas eu quero bem mais que isso. Andraki, uma pergunta que a gente está fazendo para todas as pessoas que a gente está recebendo aqui na Sererê, e eu vou lhe fazer agora. O que você acha, cara, que precisa mudar ou acrescentar no Brasil para que a gente se transforme numa nação de primeiro mundo? Eu acho que, primeiramente, antes de pensar em ter Copa, antes de pensar em ter grandes eventos, acabar com preconceito, né? Porque não dá para... Onde o jovem da periferia vá ser discriminado, né? Apanhar de polícia. Eu acho que tem que mudar muito a questão do preconceito de ambas as partes, né? Tem que acabar a violência policial, que ainda existe dentro das quebradas. Eu acho que educação é primordial. E, acima de tudo, amor, tá ligado? Tem que ter amor e começa dentro de casa. Eu acho que dentro da própria casa você tem que dar amor pro seu filho, para amanhã ele poder ser uma pessoa de bem. Pelo menos a sua parte você fazer, tá ligado? Eu acho que a mudança começa por cada um, tá ligado? Mais paz no coração e uma mudança de cada um. O cara vê assim a pessoa do rap, né? E aí, pelos trejeitos, pelo estereótipo, as pessoas às vezes imaginam que o cara não tem família, né? Mas quando não tem ninguém por trás, que é um cara solitário que só vive de rap. Lembro de falar contigo que essas paradas tá sendo maneira que desmistifica, né, cara? Ah, com Mostra certeza. Que até por trás de um rap tem família. Deixa eu pedir auxílio da Mão Preta mais uma vez. Oh, da hora. Pra pegar aqui os presentes que eu ganhei. Tem gente que vai investigar a caixa preta. Eu tô aqui com a caixa mulata. Vou botar aqui no chão da CDD. A gente já começa aqui, ó. Eu vou pegando e tu vai me dizendo. Esse daí é o livro A Biografia do Sabotagem, Um Bom Lugar. Aí. Escrita pelo Tony C. Tá ligado? Um grande parceiro. É um livro que eu também sou um dos personagens. Aí conta um pouco da trajetória, do início do site. Tá aqui. Ligado? Aí a última edição da revista Rap Nacional, a edição atual com o DJ Kylie J na capa e os três filhos deles que também são DJ. Todos DJs, né? Nós trouxemos uma família aí, né, na capa. Aí aqui. O DVD do Detentos do Rap, é um DVD que tem participação, várias participações de peso, Mano Brown, tem o Realidade Cruel, tem até o Detonautas Rock Club, então tem várias participações. Esse daí DVD. Um DVD coletânea lançado pelo portal Rap Nacional. Aí tem... São quantos clipes? São 30 clipes, 30 videoclipes. Inclusive tem aqui também um do MV Bill. Eu conheço esse negão de regata amarela aqui, hein, mano. São todos clipes que já foram postados no site. Esse DVD surgiu numa época que a revista estava numa situação financeira muito ruim e os grupos que a gente sempre trabalhou apoiaram cedendo o videoclipe sem cobrar nada pra gente estar lançando esse DVD aqui. Essa camisa é minha? Essa camiseta é sua. Ó, camiseta cara. Do portal Rap Nacional. Você é um cara grande, tu não vai me dar camisa pequena, mano. Eu tô acostumado a receber camiseta pequena, não. Essa aí vai servir em você. Aqui são mais edições da revista. Isso. Aí Rap tem Nacional. A coleção com todas as edições da revista pra você. Muito bom, cara. Andraki, depois eu cato aqui os meus presentes. Muito obrigado, irmão. Meu malote. Tamo junto e misturado. Maneiro, satisfação, cara. Satisfação total tá presente aqui hoje. Satisfação nossa, tá ligado? Mano. Feliz pra caramba. Fechado, muito mano. Obrigado, Bill. Tamo junto. rapnacional.com.br. Nossa parada, mano. É nóis. Nada é impossível. E o possível acontece aqui também. Porque a gente continua aqui nesse sol quente. E você vai ver o meu clone dentro do estúdio, pedindo música em homenagem a esse papo que eu tive aqui com o Andraki. Abraço na família, mano. Tamo junto, irmão. Valeu, fica cara. Com Deus. Satisfação. Bagulho doidão. O bagulho é doido, é doido, é doido. Rapaz, pra mim, hip hop é uma parada muito séria, cara. As músicas de rap, às vezes, têm o poder de trazer pra pauta de discussões assuntos que você não acha em outros lugares. Essa é uma das funções da música de rap. E aqui a gente vai assistir um clipe que tem a música com uma dessas funções. O nome do grupo é ADL, aqui do Rio de Janeiro, de Teresópolis, lá da Serra, estado do Rio. O nome da música é Poesia de Sexta. Eu vou aumentar o volume aqui para você poder sentir qual que é.
Sexta-feira é foda, pra dormir de madrugada no bar. Cerveja quente na cama, mulher gelada. No bolso eu confiro a carga. Da janela eu olho o clima, trilha sonora do momento. No telhado a chuva fina, vejo o revólver do lado da Bíblia. Lembro que o pastor revelou, falou coisas da minha vida, mas não entendi qual era do caô. Que eu tava na porta do bar, chegou um neguinho, puxou, atirou. Depois montou na garupa da moto, pegou na contramão e vazou. Eu, homem de pouca fé, na hora fiquei meio cabreiro. Mas se hoje eu tô de pé, porque minha mãe tá de joelho. E eu fico mais perigoso, conforme sinto mais medo. E se for pra chorar, vai chorar deles primeiro. Pega logo um uísque amargo, mistura com um beijo doce. A morte vem só de calcinha, dança a valsa da meia-noite com a voz macia e sedutora, falando pra eu me jogar. E outra voz no ouvido sussurra, dizendo que eu tenho filha pra criar. Com sangue no raciocínio, ela caminha pela favela, esperando a próxima vítima cair no crime de paraquedas. Quem bate na porta uma hora dessa? Tô ouvindo o cachorro latindo, se for atirar tem que ser pra matar. E lá no inferno eu me vingo. Eu ouço a morte me chamar com um sorriso no rosto e o álcool na mente, me seguindo aonde eu vou. E quando ela vem me acordar, tô com a arma na mão, a estopa e o isqueiro, vai dar caô. Eu sinto meu maxilar doendo, minha boca seca, meus olhos arregalados e meu nariz escorrendo. Mas que se foda, eu limpo com a manga da blusa. São duas delas deitadas, prato quente, quem recusa? Tá com saudade de mim? Puta que o pariu, que pesadelo. Muito sangue numa piscina de gelo. Caixão, a voz da minha mãe me dando a bênção. Deus te leve, Deus te traga. O gosto de sangue, eu baleado no chão. A maconha e o uísque que me acalma. Me faz sentir prazer de ter largado a cocaína e não a arma. E mesmo assim falar do brilho das estrelas que iluminam as piranhas que se vestem de princesas. É bem possível que ao sair de casa eu seja surpreendido pelo verme na minha escada e ver minha mãe chorar porque eu dei mole e errei. E só lembrar depois das vezes que ela disse eu te avisei. Eu sei que é foda, mas a noite é perigosa. Tô quase de bandeja, essa hora eu sou tudo que eles queriam. E o que eu tenho por mim é meu revólver até a boca, cuspindo bala do dum e quem mexer com a minha família. Eu ouço a morte me chamar com um sorriso no rosto e o álcool na mente, seguindo aonde eu vou. E quando ela vem me acordar, tô com a arma na mão, a estopa e o isqueiro, vai dar caô. Meus heróis morreram alvejados, não de overdose. Trancho da 99, aumenta a psicose. Brinco de roleta russa rindo, tô sentindo os inimigos vindo. Eu até vejo um a um caindo. Cheiro de morte, cachaça, desgraça. Não era pra eu ter acertado aquele merda com geral na praça. Mas o sangue veio na goela quando eu vi o Bela. Matou o amigo, ainda ficou rindo pela favela. Abro o basculhante pela metade da tarde. Pensar na festa, pura atividade, covarde. O que me resta é mostrar minha habilidade. Tiro na testa do primeiro que brotar na grade. Sou bom de dedo, mas pancadão é foda. No qualquer morte, nas costas é cadeira de roda. Tiro trocado não dói, é o que se fala pelos becos. Estalo seco, pau, a história vai chegando no final. Num barraco qualquer, numa favela qualquer. Hoje é dia de cobrança, então seja o que Deus quiser. Se me acertarem, vai ser pela frente, nunca pelas costas. Confronto, hora da aposta, do jeito que o diabo gosta. Eu ouço a morte me chamar com um sorriso no rosto e o álcool na mente, me seguindo aonde eu vou. E quando ela vem me acordar, tô com a arma na mão, a estopa e o isqueiro, vai dar caô. E eu ouço a morte me chamar com um sorriso no rosto e o álcool na mente, seguindo aonde eu vou.